primeira, outra vez. Será? Ou sou só eu? Vá lá. Estão a gravar, não é? Já a fazer isto como deve ser. Gente, eu ensino a letra e depois toda a gente canta. Porque sonha só a dravice. Não é? Vamos a inventarem. Eu estou a ver. Outros cantam só para o chão, assim. Para ninguém ver. Mas fazem lá, lá, lá. Vá. Agora, agora a sério, agora com confiança, vá, o primeiro refrão vocês já estão lá, fortíssimos. Será?
Não, não estou a dizer isso, é assim, muita gente consegue, mas é uma coisa natural. Português! Por causa da nossa música, é verdade, a nossa música também vem dos árabes e tal, é verdade. Isto agora dá-me uma tese. Marisa! Só um bocadinho que eu vou-me esconder ali atrás. Está tudo bem, vamos continuar. Ah, ah.
Sim! Está prometido?
Todo o apoio que nos têm dado à música portuguesa nos últimos anos, ao Sumor Eletro em particular. Sem vossa ajuda era impossível podermos criar aquilo que nós acreditamos, podermos compor e ter um livro em branco para expressar a nossa música da maneira que nós a sentimos. Se qualquer um de vocês que não tenha o nosso disco, ou que já estão na escola ou queira, pode sempre ter e uma grande salva de palmas com o Gonçalo! Hey!
casa me falou que a mulher que ele tanto amou foi embora. E outras frases escondidas, ele dizia assim pra